bom dia ou boa tarde, primeiro ano. Hoje, terça-feira, dia 9 de junho de 2020, nós teremos aula de matemática. Hoje nós estaremos aprendendo sobre os números pares e ímpares. Números pares e ímpares. Então, vocês vão pegar aí o caderno de aula de vocês, vão fazer o cabeçalho da escola, Centro Educacional Líbano Brasileiro, data 9/6/2020, tia Alessandra, aluno ou aluno, nome de vocês, em aula. Embaixo do cabeçalho, vocês vão escrever isso aqui, ó. Números pares e ímpares. Copie isso aqui embaixo do cabeçalho. Nós iremos falar sobre os números pares e ímpares de 0 a 10. Então, aqui, ó. Temos aqui os números pares de 0 a 10 são 0, 2, 4, 6, 8, 10. E os números ímpares são 1, 3, 5, 7, 9. Vocês podem copiar isso aqui também, ali embaixo, dos números pares e ímpares. Agora, embaixo, vocês vão copiar o número 1. Observe os números 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Circule os pares. Então, aqui, quais são os números pares? Olha aqui. Olha. Os números pares são 0, 2, 4, 6, 8, 10. Então, vocês vão circular. 0, 2, 4, 6, 8 e 10. E agora vão pintar. Pinte os ímpares. Quais são os ímpares? Ó, 1, 3, 5, 7, 9. Então, vamos pintar. 1, 3, 5, 7 e 9. Bem facinho, tá vendo? Então, é isso, tá? Copiem e façam tudo bem bonito, tá? Os números de 1 até 10... Vão circular os números pares, 0, 2, 4, 6, 8, 10. E vão pintar os números ímpares, 1, 3, 5, 7, 9. Tá bom, meus amores? Um beijinho para vocês e tchau, tchau!